belos descontos. É o que a Nana Nenê oferece para você essa semana. Passa aqui, aproveita, porque são descontos de 20% no preço à vista. Isso mesmo, você vai comprar muita coisa aqui na Nana Nenê com 20% de desconto no preço à vista. E quando eu falo muita coisa, é muita coisa mesmo. Móveis da Heller, confecções, sapatos, enxovais, kit berço, linha de batizado, bolsas, tudo para você com 20% de desconto no preço à vista. Mas tem que vir correndo. Vem aqui na Nana Nenê, Tabajara, 896, 3625, 1163. Não perde essa oportunidade de você ter bons descontos com ótimas marcas e ótimo atendimento. Vem correndo.